dessa animação. Olha, esse aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha que tá fora quem tá, mas quem tá dentro não sai, pois é. Olha, esse aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha que tá fora quem tá, mas quem tá dentro não sai. Olha, esse aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha que tá fora quem tá, mas quem tá dentro não sai, pois é. Olha, esse aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha que tá fora quem tá, mas quem tá dentro não sai. Vou me perder, minha vontade, meu amor. Vou desfrutar, me lançar desse E entre os dois! te agarrar pra descontar minha paixão. Aproveitar o gosto dessa animação. Olha, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha que tá fora quem tá, mas quem tá dentro não sai, pois é. Agora nós vamos casar de novo! Esse tempo que tá com muito calor, deixa o tempo de novo pro lado da corda. Ou melhor, na cerca. Cadê a noiva, né? Meu filho, Pelo menos torcer isso aqui. meu filho mesmo. Cadê a aliança, gente? Aqui a aliança. Boa noite, gente. Estamos aqui para celebrar esse casamento de duas pessoas. Nossa, que noivo lindo. Não posso. Jurei que eu não ia. Depende dos colatórios, se você chorar. Padre é padre. Você viu o que o cabeça dele faz? Esse padre Prado tá bêbado. Mas estamos aqui para reunir senhor Jubidival. Peraí, seu nome ou colatório? É a hora do roceiro. Você aceita casar com Dona Raimunda? Aceito. Você tem certeza que você quer casar com ela? Porque tinha que ter ela aqui, entendeu? Mas tudo bem, né? Dona Raimunda, você aceita casar com o seu Jubidival? Não. Por que você não aceita? Ele é maravilhoso, gata. Você não tá vendo? Olha, padre! Fala pra ele, não podia ser meu. Mas por quê? Mas ela tem que casar. Papai mandou você casar. Aqui, ó. Vai dizer que você tem que casar, o bebê. Bebê chegou. Já sei que você tem que pensar nisso, gata. E olha só, você não tá lindo, gata. Tem alguém que quer impedir este casamento? Quer casar com ele? Certeza absoluta? Cadê aquelas criancinhas que estavam aí, que tudo é filho dele? Você quer casar com ele? Olha pronto! Tem certeza? Tudo dele. Eu não aceito seu marido. Delegado, vai atrás.
você já tá aqui, você já comprou vestido. Olha só. Por isso que ele não Esse casamento santo! Como tem cabeça aqui, hein? Esse é o pai da noite! Papai chegou! Papai chegou! Agora Então, eu os declaro marido e mulher. Pode deixar, não. Pode quebrar, pode quebrar.
telefone que toca, eu te falo sem resposta, mas não desliga, escuta o que eu vou te falar.